dia 20 de abril, a Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais realizou reunião com o objetivo de debater inconsistências na declaração do Imposto de Renda de Servidores da Prefeitura. Os servidores relatam incongruências na declaração do Imposto de Renda feita neste ano e em anos anteriores. O grupo solicita que o Poder Executivo solucione esse impasse. Após fazer a declaração de Imposto de Renda, está dando uma inconsistência para o nosso plano de saúde. E o que não está fechando é o CMPJ. O CMPJ que passado pela Folha é da Unimed. E esse ano o filtro da Receita está diferente, então nós estamos caindo. E a gente faz a retificadora e não resolve o problema. Aí procuramos o vereador Vargas para tentar em contrato com a prefeitura, para que chegasse a Receita para solucionar o problema. É isso que está acontecendo. A gente fez a intermediação entre prefeitura e PASP e servidores, né? Que é um papel da Comissão de Políticas Públicas ou de outras comissões aqui da Câmara. Então, o problema é que estava acontecendo quando o servidor lançava ali a sua declaração do Imposto de Renda, a inconsistência no plano da Unimed. Então, nós estávamos com essa dúvida. A prefeitura disse que vai trocar o CNPJ, que sempre é lançado na declaração pelo CNPJ da Unimed, para o CNPJ do IPASP. E a gente, segundo o que nós entendemos, e os próprios servidores que vieram até aqui à comissão, entendem que vai resolver. Eu já faria um pouco diferente. Eu já iria, entre a prefeitura e IPASP, iria até a Receita Federal já para conversar com o delegado lá para ver esse tipo de inconsistência, mas vamos aguardar. Os servidores ficaram resolvidos, digamos assim, os servidores ficaram satisfeitos, né? E vamos aguardar os próximos trâmites. Informar aos servidores, não só da Câmara, não só da Prefeitura, mas os professores municipais que têm contrato com a Unimed, que têm o plano da Unimed, que a Prefeitura vai mudar, vai mandar um aviso ali no ticket, né, do portal do servidor, dizendo para aguardar, não fazer agora a declaração, porque vai ser mudado e vai ser feito um novo rendimento, uma nova planilha de rendimentos com o CNPJ da IPASP para depois a pessoa, o servidor, poder fazer a sua declaração de imposto de renda deste ano. A secretária interina de Administração e Gestão de Pessoas afirma que o Poder Executivo vai mudar o procedimento adotado até então e começar a colocar o CNPJ do IPASP-SM no documento. Outra ação será a retificação da declaração do Imposto de Renda retido na fonte, a DIRF. Em conjunto com o Instituto de Previdência, nós adotamos uma medida após verificarmos que a própria Receita, enquanto ente fiscalizador, alterou alguns filtros na análise das declarações dos servidores, cuja responsabilidade tributária de informação é nossa enquanto ente pagador, né? Então somos os substitutos tributários. Dessa forma, imediatamente nós já providenciamos a retificação da DIRF, que é a declaração do Imposto de Renda retido na fonte, de modo que a gente vai alterar o CNPJ da fonte pagadora, que não vai mais ser então o da Unimed, porque ela é uma prestadora de serviço, mas vai ser sim o do IPASP, enquanto gestor desse fundo que mantém o plano de saúde, e isso vai ser informado para os servidores, e a gente usa também esse canal para isso. Vai ser gerada uma nova declaração de rendimentos com esse CNPJ novo, e em complementação a isso, ainda o servidor deve buscar o IPASP nos casos de dependente para ter essa declaração que já vinha sendo emitida no ano passado, que pormenoriza o CNPJ do contribuinte servidor e dos seus dependentes, e essas duas documentações acostadas na declaração do Imposto de Renda devem sim sanear o processo e não apresentar mais inconsistência para o nosso servidor contribuinte da Receita Federal. Também na reunião de hoje, a comissão distribuiu o projeto para a relatoria. Essa matéria trata de alteração de legislação municipal que concede prêmios, troféus, medalhas, entre outras condecorações instituídas através de legislações municipais. A matéria foi distribuída para a relatoria do vereador Getúlio Jorge de Vargas, e o relator tem até 14 dias para exarar o parecer sobre a matéria.